Olá alunos, sejam todos bem-vindos a mais uma aula de informática aqui do nosso canal V1 Aprova Logo. Essa é a nossa aula ao vivo número 39. Eu já agradeço aqui a presença de todos que vão chegando na nossa transmissão a partir de agora. Um agradecimento especial aqui ao Juscelino Alves, a Maísa Santos, Willas dos Santos, o Iago Silva, também o Rafael Batista, Alessandro Silva, Sérgio Costa, lá de Santa Cruz, Rio Grande do Norte, de plantão na espera aqui da nossa transmissão, também o Flávio Santos a Simone Oliveira, lá o Flávio Santos é o Sérgio Costa, lá de Salvador, na Bahia, acompanhando a transmissão ao vivo aqui também. Obrigado pela presença de todos vocês, também a Mari S. Pessoal, hoje uma aula muito especial aqui no nosso canal V1 a Aprova Logo. É uma aula baseada hoje principalmente em questões, claro, sempre nós Trazemos questões aqui, mas hoje a aula é recheada de questões sobre planilhas de cálculo, em relação principalmente ao Excel e o LibreOffice Calc, e mais que isso, baseado em conceitos relacionados também ao raciocínio lógico e depois algumas questões relacionadas à matemática. Em relação às bases numéricas, como binário, decimal e hexadecimal. Portanto, hoje, uma aula muito importante para quem tem dificuldade nessas matérias que realmente, quando caem nas questões de prova. Uh, planilha misturado a raciocínio lógico-matemático, uh, planilha misturado a matemática, principalmente na conversão de bases numéricas, o pessoal tem muita dificuldade. Então, hoje, muito boa a aula aqui, tenho certeza que vocês vão aproveitar muito. Obrigado a presença também do Abimael Duarte, Zélia dos Santos, Maronilson Maron, Felipe Guerra Marimar também. A Márcia Fonseca aqui, primeira vez assistindo aula ao vivo, mas assistiu muitas outras. Estou aprendendo a gostar de informática. Legal, muito jóia a mensagem aqui da Márcia Fonseca. Também grande abraço a Simone Schuck, Daniele Langer, Isabel Maria dos Santos Lopes. Boa noite lá de Santo Antônio de Jesus, na Bahia. Acompanha a nossa transmissão a partir de agora. Mais dois minutos e 30 segundos. Hoje tem uma surpresa importante aqui no canal, pessoal. Você, ao longo da nossa live eu vou revelar essa surpresa, mas hoje tem, uma, hoje tem um acontecimento muito interessante aqui no nosso canal, Ver uma Prova Logo. Uma coisa muito legal, uma surpresa para vocês. Então fiquem atentos aí durante a nossa transmissão, que hoje tem surpresinha legal aí, diferenciando a nossa live de hoje. Grande abraço a Daniela Lanha, Isabel Maria dos Santos, Irã Silva, Camocim, Ceará. Também o Willas dos Santos aqui perguntando se temos grupos de WhatsApp. Vamos fazer aí um grupo de WhatsApp para avisar vocês também para tirar dúvidas, né? Por enquanto, tirar dúvidas é aqui mesmo dentro do nosso canal. Vem uma Aprova Logo aqui no chat, na sala de bate-papo. A Jace Kelly também. Uh, o senhor está novo na, ca... na foto da capa. É, ali estou mais novo. É sempre bom botar uma foto um pouquinho mais novo, né? <laughs> Brincadeira ali. O João Helder, de Fortaleza, no Ceará, acompanhando a transmissão também. Alessandro Silva, a Flávia Monteiro e também a Márcia Fonseca, natal do Rio Grande do Norte, acompanhando a transmissão a partir de agora. Faltam apenas 1 minuto e 20 segundos. E já já a gente vai começar a transmissão de... ao vivo hoje. A Vânia Rodrigues, boa noite. Matemática e raciocínio lógico. Exatamente, hoje tem muita matemática, muito raciocínio lógico junto com informática em relação às planilhas de cálculo. Isso é muito legal. Pessoal, deixa eu dar um aviso especial. A Fran, que ali está como Fran Cristófoli, já está aqui na sala de bate-papo ao vivo, já está no chat. Lembrando que a Fran é quem acompanha vocês aí no chat. Uh, em nome do canal Veon Aprova Logo, então é a Fran que pode dar dicas para vocês aí quando vocês tiverem algumas dúvidas em relação ao sistema VeonConcurso.com.br. Então seja bem-vindo a Fran que está ali repetindo como Fran Cristofoli, ela que dá um apoio, dá o um suporte, é a pessoa aqui do sistema Veon Aprova Logo. Que sempre dá o suporte na sala de bate-papo ao vivo. Além da Fran, nós temos também a Fernanda Cardoso, que participa de algumas lives também. Então, é a, ou é a Fran que está aí dando o suporte no chat, ou. Também a Fernanda, que de vez em quando também dá suporte aí no chat, certo? Vânia Rodrigues dizendo que descobriu uma fonte da juventude, mesmo ao vivo ele tem uma cara de guri, é de dar inveja, obrigado. A Vânia Rodrigues, concursado Odonto, também chegou aqui, boa noite. E agora sim, zerando o nosso cronômetro, eu já vou entrar aí com vocês ao vivo, um zero. E pronto, agora estamos prontinhos aí para começar a nossa live de hoje. Já vou ligar as luzes aqui do nosso estúdio. E já entro aí em cena com vocês. Beleza, pessoal? Boa noite a todos. Para quem está chegando agora aqui no nosso canal V1A Prova logo, é importante saber que essa é a nossa aula 39 de informática para concursos. E a nossa aula 39 é recheada hoje de questões. Inclusive, pessoal, hoje provavelmente a gente nem vai conseguir fazer as 10 questões totais em função do nosso tempo, acredito eu, certo? Por quê? porque são questões hoje com um aprofundamento importante e são matérias que começarão que já começam a cair muito nas provas de concurso, que são as questões sobre planilhas misturadas com raciocínio lógico e também questões de planilhas misturado a matemática de conversão de bases numéricas como binário, decimal e hexadecimal. Então hoje, atento aí, é muito importante a aula quem souber de um amigo que precisa de eh, precisa acrescentar conhecimento em relação às planilhas de cálculo. É importante hoje, pessoal, vocês já divulgarem o link dessa live, divulguem aí nas redes sociais, nos grupos de WhatsApp e divulguem com os amigos, porque ou mesmo quem não conseguir assistir essa aula ao vivo hoje, lembra que ela vai ficar gravada e disponível aqui no canal, vão a prova logo para que vocês possam assistir depois. E mesmo quem tiver talvez um pouco de dificuldade, embora eu vou fazer um trabalho aqui para a gente conseguir fazer um passo a passo para todo mundo conseguir entender essa matéria, eu já vou relatando. É um assunto muito importante. Então quem está aqui nesse momento na live é muito privilegiado porque hoje Hoje é assunto importante aí que, até mesmo em cursos pagos, o pessoal sempre me diz: professor, mas essa matéria que tu tá dando aí nem em curso pago eu vi. Acontece, porque é uma matéria bem importante aí, poucas pessoas abordam esse tema e, quando cai nas provas, o pessoal erra muito e a gente vai acertar, a gente vai gabaritar essas provas de informática sem dúvida nenhuma, né? Grande abraço a Cláudia Souza aqui, o Matheus Santos, o Evangelista. Chegou também a Nathalie Ferreira. Então, já vai aparecer aí no ar, pessoal, a nossa questão número um da aula de hoje. Já vai preparado aí, olha a questão e eu já já volto responder com vocês. Lembra, participem aí no chat colocando alternativa que vocês acham como a mais correta. Boa noite a todos, também ao José Rigo, Jerry Wand, a Simone e o Samuel Allan. Já vão deixando o like também aí, bem importante. Então, questão 1 um vai aparecer agora, eu vou ler com vocês. Essa é bem conhecida, eu acho, de vocês, mas vamos lá, vamos ver que resposta vocês me dão. Com base na figura do Excel 2010 ao lado, considere que o usuário digitou na posição de célula A4 o seguinte... Igual ou, abre parênteses A2, ponto e vírgula E, abre parênteses B2, ponto e vírgula C2, fecha parênteses, fecha parênteses. E logo após pressionou a tecla Enter. Qual é o resultado da fórmula na célula A4? Letra A, verdadeiro. Letra B, falso. Letra C, P. Letra D, Q. Letra E, R. E aí, pessoal, qual dessas alternativas é a resposta correta? Grande abraço também aqui. Samuel Alan, Eliana Serafim aqui também. A Débora F. só passou para dizer que esse é o canal melhor professor do YouTube. Obrigado. Valeu, Débora. Samuel Alan também, boa noite. É o André Costa. E fazendo um agradecimento a todos que realizaram doações através do site veonconcurso.com.br, doações para manutenção aqui do nosso, da nossa estrutura para continuar essas aulas gratuitas. Então, meu agradecimento especial ao Valdeci Prim. Também ao Matheus dos Santos e a Simone Ivanchuk. Todos esses fizeram doações através do site veonconcurso.com.br com o intuito de continuidade aqui das nossas aulas gratuitas aqui no canal. uma Prova logo. Obrigado, então, as doações. Repetindo aqui do Valdeci Prim, Matheus dos Santos e da Simone Ivanchuk. Aqui o Ila Santos, a letra B. Irã Silva, a letra B. Paulo Lima, a letra B. A Vika... A letra A. Vamos ver quem mais. Jonas Pereira, a letra A. Samuel Alan a letra B. Iago Gomes, B. Rafael Batista, B. Alessandro Silva, a letra A. Cláudia Souza, a letra A. Jace Kelly, nunca vi, diz ela. Nathalie Ferreira, a letra B. O Gerry Wand, a letra A. O Júlio Souza, a letra B. Abimael Duarte, vou de a, diz ele. Quem mais aqui? Vamos ver. André Jerry Wand, a letra A, né? Falei isso, Júlio Souza, B. A Eliana Serafim chutou na A. O André Costa a letra B, o José Rego a letra A, a Marimar a letra A, o Sérgio Costa a letra B. Por enquanto são essas respostas que aparecem aqui na nossa transmissão ao vivo. A Simone Wanchuk aqui indicou a letra A. Flávia Monteiro, o professor, mande um alô para as. Ah, grande abraço, olha que legal, a Flávia Monteiro acompanhando aqui a transmissão com os gêmeos, o Igor e o Jonathan, os dois de sete anos acompanhando a live aqui no canal, vem uma prova logo. Grande abraço, um abração então ao Igor e também um abração ao Jonathan, os dois assistindo a nossa transmissão ao vivo aqui com sete anos, muito legal aqui quando a família se reúne para assistir as nossas transmissões. Então, um abraço para Flávia Monteiro, para o Igor e para o Jonathan. valeu pessoal, Obrigado mesmo de coração a presença de vocês aqui na nossa transmissão ao vivo. O Johnny Lima aqui, a letra B. Daniele Langer, a letra B. Boa noite, Aline Bernardo também. A Marieste, a letra B. Willas dos Santos, a letra B. Valdeciprim, a letra A. E Enilson Almeida, obrigado pela mensagem, jovem aprendiz, boa noite, assistindo com a, com a Cláudia lá no Rio de Janeiro, grande abraço então ao jovem aprendiz e a mãe dele, a Cláudia, assistindo do Rio de Janeiro, nossa transmissão ao vivo, grande abraço a Cláudia também, Matheus Santos, letra A, o, o, a Simone Oliveira, letra A, obrigado a mensagem do Rafael Batista, e Enilson, boa noite, Luciane Santos... Mamãe Lu e Bruna chegando para a transmissão de hoje, esperando o Rodriguinho. Hoje tem o Rodriguinho aí. Grande abraço a Luciane Santos, a Lu e também a Bruna. Grande abração, obrigado pela presença de vocês. Isélia dos Santos a letra, a. Flávia Monteiro também. O jovem aprendiz vai de A e o Gleison Marques também vai de letra A de América. Beleza, pessoal. Chegaram várias respostas, então vamos descobrir qual é a resposta. A dica importante aqui, pessoal, vou separar só a função e a planilha, porque quando a gente fala da função OU, essa função ela só retorna falso quando todos os argumentos forem falsos. E a função E só retorna verdadeiro quando todos os argumentos forem verdadeiros. Só que nesse exemplo aqui nós temos uma função OU, o seu abre parênteses e o seu fecha parênteses. E sempre lembrando que quem separa argumentos é o ponto e vírgula. Então, dentro dessa função OU, nós temos um primeiro argumento sendo A2 e temos um segundo argumento sendo uma função E dentro da função OU. Observa, a função OU, que só retorna falso se todos os argumentos forem falsos, tem no seu primeiro argumento A2. E no seu segundo argumento, já que o ponto e vírgula é quem separa argumentos, tem uma função E. Então, vamos resolver esses argumentos, né? Quanto vale A2, pessoal? Olha só, coluna A, linha 2. A2 vale verdadeiro. Então, percebe que eu substituí-lhe A2, porque dentro da célula da coluna A e da linha 2 tem verdadeiro. Então, A2 vale verdadeiro. Agora, vamos para o segundo argumento que vem depois do ponto e vírgula, que tem uma função E. E que também tem ali os seus argumentos. Lembrando que a função E só retorna verdadeiro se todos os argumentos forem verdadeiros. Então, acompanha comigo. Dentro dessa função E, nós temos B2, coluna B, linha 2, que vale falso. E nós temos C2, coluna C, linha 2. C2 vale verdadeiro. Até vou sair um pouquinho aqui da tela para não atrapalhar vocês. Então, olha só na imagem ali, eu fico de lado aqui para auxiliar vocês. Então, nós temos. O primeiro argumento dessa função OU sendo verdadeiro e o segundo argumento sendo uma outra função E. Vamos resolver primeiro os parênteses dessa função E que é mais interna. Primeiro o mais interno e depois o mais externo. Como a função E só retorna verdadeiro se todos os argumentos forem verdadeiros, então aqui eu tenho um primeiro argumento falso e um segundo verdadeiro. Na função E, basta um argumento falso que ela já retorna falso. Porque ela só retorna verdadeiro se todos os argumentos forem verdadeiros. Como aqui tem um argumento falso, ela já vai retornar falso. Então, esta função e, que está dentro desta função ou, esta função e retorna falso. E agora nós temos aqui, pessoal, já posso me ajeitar de novo aqui, o primeiro argumento da função ou então é verdadeiro. E o segundo argumento da nossa função OU é falso. E a função OU, sempre lembrando, só retorna falso se todos os argumentos forem falsos. Essa é a função OU. Sendo assim, basta um argumento verdadeiro na função OU que ela já retorna verdadeiro. Portanto, agora aqui, pessoal, acompanha comigo. Ó, OU, primeiro argumento verdadeiro. Segundo argumento falso. Só retorna falso se todos os argumentos forem falsos. Bastou um argumento verdadeiro, o resultado já é verdadeiro. Então, temos como resposta dessa função ou verdadeiro. E se é verdadeiro, nós vamos matar a charada aqui na nossa letra A de América, né? Grande abraço a todos aqui. É o Juscelino Alves perguntando se faz tempo que começou. Não, começamos agora. Essa é a primeira questão. Jovem aprendiz, raciocínio lógico puro, sem dúvida nenhuma, né? Uh, obrigado a mensagem do José Rigo auxiliando aqui no canal. Também a Fran auxiliando aqui no canal. Obrigado a presença de todos vocês, da Sol Girassol, Abimael Duarte, o Jovem Aprendiz Excel é muito relevante para concurso, com certeza, né? O Jovem Aprendiz acertou no chute, o Abimael Duarte lembrando da disjunção, Ellison Loyola chegou aqui também, o José Rego, Maxon, Fari, Ma, Maxon Farias, Mariesse, Cláudia Souza, essa eu aprendi nas suas aulas, obrigado. Então essa ficou a nossa letra A de América como gabarito para essa questão, né? Bem... Pessoal, detalhe, ó. Como eu disse que hoje, hoje, toda essa nossa transmissão ao vivo ela é baseada em questões de planilhas. Isso é muito importante, ela é baseada em questões de planilha, tanto para raciocínio lógico, como também é baseada. Depois, mais tarde, vocês vão ver, em questões de planilha sobre bases numéricas. Então nós vamos para uma próxima questão, nossa questão 2, que também é sobre raciocínio lógico, certo? Ali, o Jonas Pereira dizendo: Essa tinha que cair no meu concurso. Perfeito. A Vika dizendo: Essa eu assimilei com raciocínio lógico mesmo. Ótimo. Willas dos Santos, tabela a verdade. Vacilou, mas está tranquilo, o importante aqui é progredir na matéria. Vamos lá para nossa questão número 2. Não esquece de já deixar um like, já deixa um like também, já compartilha o link dessa live com os amigos nas redes sociais. Isso é bem importante. O jovem aprendiz dizendo, pô, hoje o professor eu estava pensando nisto hoje sobre aprendizado de Excel. Olha só, fechou direitinho aqui a aula para o jovem aprendiz Senac aqui também. Samara Saraiva, suas aulas são ótimas, obrigado, Samara. Vamos para a nossa questão número 2? Vem comigo, bem parecida... Mas é sobre o mesmo assunto. Abimael Duarte, professor, além de nos ajudar com a informática, nos ajuda também com o raciocínio lógico e matemática. Então, vamos lá. Com base na figura do Excel 2010 ao lado, considere que o usuário digitou na posição de célula A5 o seguinte: igual e abre parênteses A2 ponto e vírgula ou abre parênteses B2 ponto e vírgula C2 fecha parênteses fecha parênteses. E logo após pressionou a tecla Enter. Qual o resultado da fórmula na célula A5? Letra A, verdadeiro. Letra B, falso. Letra C, P. Letra D, Q. E a letra E, R. E aí, pessoal, o que vocês me dizem como a resposta para essa questão? Grande abraço a Vika também chegando aqui já dando a resposta dela, letra A, Bimael Duarte, letra A, Wand, a letra A, Marimar A, Jonas Pereira A, Iago Gomes A, Jeisquiel A, João Helder B, Jeisquiel A, Irã Silva, letra A também, Eliane na a letra A, Simone Oliveira A, Jovem Aprendiz está pensando aqui, José Rego, letra A. Gleison Marques, a letra A de América. O Elison Loyola, a, acredito que seja, seja A. A. O Gleison Marques hoje está suave, está tranquilo, isso mesmo. Sérgio Costa, A. Cláudia Souza, a letra A. Flávia Monteiro, a letra A. Danielle Langer, a letra B. Willas dos Santos, indicou a letra B. Simone Van a letra A. Jovem Aprendiz, indicou a letra A. Uh, Nathanael Castro, A. Jace Kelly, agora já sei. A próxima, Jacilene Miranda, boa noite. Cheguei agora. Samuel Allan, B. Valdeciprin, A. Concursado Odonto A. Rafael Batista B. Matheus Santos B. Isélia dos Santos B. Jonas Pereira. Importantíssima repetição das questões. Sim, para fixar eternamente nossos cérebros. Perfeito. Análise do Jonas Pereira. Johnny Lima, letra A. Tatiane Gil Barros, letra A. Alessandro Silva, letra B. Juscelino Alves, A letra A. Também aqui deu como resposta. Então vamos descobrir, pessoal, qual é a resposta dessa questão. Olha só. Como eu disse antes para vocês... Separando aqui novamente a planilha de cálculo que foi indicada, só que agora com uma função chamada E. E agora nós temos a função E e dentro dela nós temos a função OU. Lembrando que a função E só retorna verdadeiro se todos os argumentos forem verdadeiros e a função OU só retorna falso se todos os argumentos forem falsos. Ainda chegando resposta aqui do Júlio Souza, letra A, Vânia Rodrigues, B, Sol Girassol B e a Luciane Santos, A, letra A. Boa noite também ao Mardônio Pereira. Então vamos lá ver. Ó. Assim como aconteceu antes, aqui a função e também apresenta dois argumentos. Lembrando que quem separa argumentos é o ponto e vírgula. Então nós temos aqui a2, a2 e temos aqui como segundo argumento dessa função e a função ou. Tem a função ou dentro do segundo argumento dessa função e. O primeiro argumento da função. E diz A2. E A2, como vocês podem observar, coluna A, linha 2, vale verdadeiro. Então substitui ali, observa o A2 por verdadeiro. O segundo argumento dessa função E tem uma função OU, que também tem os seus próprios dois argumentos. Onde temos B2, coluna B, linha 2, que vale falso. E temos C2, coluna C, linha 2, que vale verdadeiro. Deixa eu até sair aqui para vocês acompanharem. Então, assim como aconteceu antes, nós temos que resolver primeiro a função mais interna, que nesse caso é a função OU, que tem aqui seus dois argumentos como falso e o outro como verdadeiro. Lembrando que a função OU só retorna falso se todos os argumentos forem falsos. Basta um argumento verdadeiro, a função OU já retorna verdadeiro. Então, observa, a função OU só retorna falso se todos forem falsos, basta um argumento verdadeiro, ela já respondeu verdadeiro. Então, aquela função OU, a resposta dela foi verdadeiro, certo? Agora acompanha comigo. A função E é aquela que só retorna verdadeiro se todos os argumentos forem verdadeiros. A função ou só retorna falso se todos os argumentos forem falsos. A função e só retorna verdadeiro se todos os argumentos forem verdadeiros. E aqui de fato os dois argumentos dessa função e são verdadeiros, por isso que a resposta final aqui também é verdadeiro para essa questão. Portanto, esta outra questão a resposta também é a nossa letra A de América, sem dúvida nenhuma. Então, a de América foi na questão 1 um, e a de América também na nossa questão número 2 da aula de hoje, certo, pessoal? Bem, agora é que vem a surpresinha aqui: o José Rego dizendo, estudando duas matérias ao mesmo tempo. E olha, o José Rego parece que fez previsão aqui. Acho que o José Rego tem uma, uma bola de cristal, porque ele fez uma previsão aqui muito importante. Olha só o Jerry One perguntando: cadê o Rodriguinho? Olha só o que eu vou dizer para vocês, pessoal, essa questão número 3 que eu vou apresentar agora não é de informática. Não é de informática. A questão número 3 é uma questão de raciocínio lógico, não é de informática. Vou repetir, é uma questão de raciocínio lógico que eu vou mostrar na tela para vocês, certo? Eu vou ler a questão com vocês. Uh... Vou abrir para vocês indicarem o gabarito e depois é que vem a surpresinha da nossa aula de hoje, certo? Então acompanha aí a questão número 3, que não é de informática, é uma questão de raciocínio lógico. Já vai aparecer aí na tela. Observa a questão do Instituto Federal de Goiás de 2018 essa questão. A partir das três sentenças a seguir e de seus respectivos valores lógicos, a alternativa que corresponde ao valor lógico das proposições compostas, e ali aparecem então as proposições compostas, nessa ordem é, e. e aí vem ali uma tabela, e vem a letra A, VV, letra B, FF, letra C, FV e a letra D, VF. Observa pessoal, nessa não é uma questão de informática, uma questão específica de raciocínio lógico, onde vou repetir, aparecem ali duas proposições compostas e ele pergunta qual o resultado, qual é o gabarito aqui dessa questão nesta ordem: tem que ser a primeira resposta aqui e depois da segunda, né? Vamos ver quem sabe dar resposta correta para essa questão. Será que é a letra A, B, C ou D? Qual o gabarito? Aqui o Abimael Duarte indicou a letra A de América. Simone Vanchu, Simone Oliveira, desculpa, a letra C. Jerry Wand, a letra A. Irã Silva, a letra D. Jayce Kelly, letra A. Ellison Loyola, letra D. Jonas Pereira, se não é de informática, nem vou me abalar, <laughs> diz ele. Uh, Tatiane Gil Barros, a letra D. Sol girassol dizendo Jesus, Maxon Farias, a letra D. Gleison Marques, a letra D de fácil, jovem aprendiz ali, vou de C, Vica A. Cláudia Soares, aí, Sérgio Costa D, Marimar, a letra A, Willas dos Santos, a letra D. Rosiane, a letra A, Júlio Souza, a letra A, o José Rego também indicou a letra A. Flávia Monteiro indicou a letra A, Rafael Batista aqui a letra A, Simone Vanchuc, a letra A, Valdeci Prin, a letra D. Samuel Allan, a letra C de Canadá. O Iago Gomes indicou a letra D. Jovem aprendiz per perguntando aqui: pera aí um pouquinho, então vou esperar um pouquinho aqui. Uh, vamos ver quem mais aqui. Nathalie Ferreira, preciso revisar um pouco de Racine, Vânia Rodrigues, a letra D. O Eduardo, vamos dar like agora. Letra A, professor: suas aulas são show. Jovem aprendiz, acho que não é C. não. Luciana Schmidt, A. João Helder, a letra A. Cláudia Souza indicou a letra A. A Vika falando sobre a tabela verdade: Sol Girassol, sei o significado sinais, mas não sei resolver. Natanael Castro indicou a letra A como possível resposta. Sol Girassol, Samara Saraiva, letra A. Vanessa, é nível médio essas questões, <laughs> diz ela. Vânia Rodrigues, acho que já sei ah, qual é a surpresa. José Rego falando que é fácil. Vamos ver aqui qual é a resposta que vocês vão me dando. Wendel Damon, Damon indicou a letra A aqui. Bem, pessoal, vamos ver aqui a Daniela Langer, sei lá, Irã Silva, fácil, fácil. Simone Vanchuc, olha a água, professor. Beleza, hoje eu estou mais no chazinho gelado e quente aqui. Valdeci falando, perguntando sobre negação, Eliezer Veloso, a letra C. Luciane Santos não faz ideia. Bento Filho, a letra D. Uh, da S. Rodrigo gostaria de questões da Banca Cesp, vamos fazer aí, já de raciocínio lógico é show. Então, olha só, pessoal, vai vir a surpresinha agora no ar para vocês, é bem legal. O que, que aconteceu? Eu resolvi trazer aqui para vocês uma questão de raciocínio lógico de fato, porque eu acabei de apresentar duas questões de informática que envolvem raciocínio lógico. E aqui é uma questão de raciocínio lógico, mas eu não sou professor de raciocínio lógico, eu sou professor de informática, né? Aqui deixa eu fazer só um agradecimento especial à Priscila Moreira, que acabou de fazer uma doação ali com o íconezinho fã número um, obrigado à doação e à contribuição da Priscila Moreira. Valeu, Priscila, de coração, obrigado mesmo, porque são essas doações, pessoal, que ajudam. A manter o nosso canal vivo, para que a gente consiga manter a nossa estrutura, para publicar cada vez mais aulas gratuitas aqui no canal. Então, agradecimento especial à doação e à contribuição da Priscila Moreira. Valeu, Priscila. Também um agradecimento às doações do Valdeci Prim a doação também do Matheus dos Santos e também da Simone Ivanchuk que fizeram doações lá no site veonconcurso.com.br durante a semana fizeram doações lá no site também. Valeu, Priscila, obrigado mesmo. Então, pessoal, agora é que vem a surpresa. Que surpresa é essa? Eu convidei o professor Jorge Bart de Raciocínio Lógico para gravar um vídeo para nossa live de hoje. E ele gravou um vídeo e nos mandou aqui. E é ele quem vai explicar essa questão agora. Porque, claro, eu não sou professor de raciocínio lógico, ele vem explicar aqui. Então, hoje, a canja é do professor Jorge Bart. Ele já vai aparecer aí para vocês. Só um pouquinho. Só um pouquinho aí, pessoal. Já vou largar o vídeo do professor Jorge Bart. Já vai aparecer para vocês aí. E aí pessoal, e aí tudo bem Rodrigo? Ah, é um prazer estar participando aí da tua live, né? Dos do pessoal aí os alunos acompanhando a tua aula, muito bacana. Eu já entrei para assistir a tua aula, agora eu tô aqui. Então para falar um pouquinho aí do raciocínio lógico. Olha só pessoal, nós temos aqui o que é uma proposição. Vamos entender primeiro rapidamente o que é uma proposição. Proposição. proposição é uma frase declarativa que a gente pode associar o valor de verdadeiro ou falso, mas não as duas coisas ao mesmo tempo. Lembrando, aqui eu vou trabalhar com símbolos, tá? Mas na linguagem corrente, não esqueçam que a proposição, essa frase declarativa, ela tem que ter verbo. Ela tem que ter verbo, então uma frase sem verbo não é uma proposição, tá certo? Bom, então proposição é uma frase declarativa que eu posso associar o valor de verdadeiro ou falso, mas não as duas coisas ao mesmo tempo, não esqueçam. Pessoal, olha só, eu, eu fiz aqui, tá incompleto, eu vou completar aqui para mostrar pra vocês. Eu tenho aqui duas tabelas. Aqui eu botei o P, o Q. P, que, e esse símbolo, na lógica, esse V, ele é um conetivo. O que, que serve o conetivo? O conectivo, ele serve para ligar duas proposições simples. Então, isso aqui é uma proposição simples, essa é outra, e a ligação delas com esse V que representa o ou isso aqui é um conetivo e aí virou uma proposição composta. Então o que é uma proposição composta? É, são duas proposições simples ou mais ligadas por conetivos. Quais são os conetivos que nós temos? Nós temos o ou, o e, o então, o sei se e somente ser. Agora aqui eu vou falar do ou e do conetivo E, que é o que está aqui ó, que é o V virado. Bom, mas vamos lá pessoal, vamos completar essa tabela aqui. Todo uh, concurseiro tem que saber isso, isso é cobrado direto, tanto que vocês usam aí também na informática, né? aí no Excel. Então fiquem atentos, ó gente, Está aqui a tabela, isso aqui é o nosso cabeçalho, tá vendo esse espaço aqui? Então eu faço o quadro, o cabeçalho, ó, P, Q, P ou Q. Esse espaço que sobrou aqui eu vou dividir em quatro partes, quatro linhas. ó. Então aqui, dividi em duas e cada parte dessa eu divido novamente ao meio. Vocês devem estar dizendo assim, tá Bart, mas como é que eu sei que eu tenho que escrever aqui quatro linhas? Então vai uma, uma, um exemplo que isso aí pode cair até numa prova. 2 elevado na n, onde n, esse nzinho que é o expoente... Representa o número de proposições, o número de proposições. E aí, isso aqui, fazendo esse cálculo, vai me dar a quantidade de linhas que tem a minha tabela, exceto aquilo ali que eu estou chamando de cabeçalho. E lembrando que as proposições, na lógica, na, usando agora a simbologia, essas proposições, ó, isso é uma proposição simples, essa é outra simples, ligada com o conectivo ou vai dar a tal da composta. Posso usar letras maiúsculas ou minúsculas? Tanto faz. Então, nesse caso aqui, nós temos duas proposições. Ah, por que eu sei que eu tenho duas proposições? É um número de letras diferente. Então nós temos 2 elevado na 2. Isso aqui vai dar 4. Linhas, certo? Então a tabela verdade ela é formada por quatro linhas. Faz o retângulo, esquece do cabeçalho e tem quatro linhas porque é dois na 2 Agora eu vou fazer aqui, vou fazer as colunas aqui e aí rapidamente eu vou montar a tabela. Olha só o que, que eu vou fazer. Vou dizer que as duas são verdadeiras: verdade, falso. Falso, verdade e falso nas duas. Agora eu vou fazer o que nós chamamos gente de tabuada lógica. O que, que é a tal da tabuada lógica? A tabuada lógica é isso aqui, ó. Esse aqui é o conectivo ou. Então, verdade ou verdade, o resultado de verdade ou verdade vai dar verdadeiro. Verdade ou falso, o resultado vai dar verdade. Falso ou verdade vai dar verdade. agora falso ou falso é a única que vai dar falsa. Então a tabuada do conectivo ou a gente vai memorizar da seguinte maneira: quando é que dá falso somente quando as duas proposições simples ou mais né daqui a pouco eu tenho mais proposições simples ligadas com os conectivos, ela só é falsa quando, as duas forem falsas, aí te dá falso. Se uma delas for verdade, tu já sabe que o resultado final é verdadeiro. Tem que saber isso de cor, sim, é a tabuada lógica. Então não esqueço, ter o conectivo ou basta uma ser verdadeira para que toda a minha proposição composta seja verdadeira. Fechou? Vamos para o conectivo e. De novo, fiz o quadro. Isso aqui é o cabeçalho. Proposição P simples, Q é simples, e essas duas proposições simples ligadas com o conetivo E, que o símbolo é o V virado. Agora, divido isso aqui ao meio, cada metade dessa eu divido ao meio. Ah, mas por que, que tu sabe que são quatro linhas? A mesma explicação da tabela de cima. 2 elevado na 2, 2 vezes 2, quatro linhas. Vamos fazer as colunas aqui. Agora, vou completar. Então, de novo, as duas verdadeiras, verdade, falso, falso, verdade, as duas falsas. Pode, pode ver que eu fiz todas as combinações possíveis ali. Bom, agora vem a tabuada lógica do conectivo e. Verdade e verdade, o resultado vai dar verdadeiro. Agora, verdade e falso vai dar falso. Falso e verdade vai dar falso, falso e falso também vai dar falso. Então, notem que o conectivo ou é o contrário do e. O e só é verdadeiro, gente, quando as duas forem verdadeiras, tu vai ter o resultado verdadeiro. Já, se tu encontrar um falso, tu já sabe que o resultado final é tudo falso. E o e e o ou não, né? O ou basta tu enxergar um v que o resultado final é verdadeiro, só vai ser falso quando as duas forem falsas, tá certo? Então não esqueçam, gente. Isso cai e cai muito nos concursos, na parte do raciocínio lógico e tu também acaba usando aí na informática, que é muito importante aí com o Rodrigo. Bom, gente, aí separamos aqui, né, uma questão relacionada à parte da lógica, onde eu tenho essa proposição composta aqui, ó. Como é que eu vou ler essa proposição composta? Primeiro, notem que aqui nós temos três proposições simples ligadas com o conectivo OU e o conectivo E, e nós queremos saber qual é o resultado final disso aqui. Idem para essa daqui de baixo, qual é o resultado final? Claro que nessa questão eles deram o um valor lógico de cada proposição. Nós temos aqui esse quadro, isso aqui não é a tabela verdade, mas eles disseram que a proposição P, ela é verdadeira. A proposição Q, ela é falsa. A proposição R é o quê? Verdadeira. E agora, usando esses valores lógicos, qual vai ser a valoração aqui? Qual vai ser o resultado final? Então vamos lá. Vamos pensar o seguinte, vamos resolver a primeira. O nosso P, nós sabemos que ele é o quê? Verdade. Vamos botar um V aqui numa bolinha. Agora, a proposição Q, ela é o que? Falsa. Vamos colocar um falso aqui. E a proposição R, ela é o que? Verdadeira. Verdadeira. Agora, observem o seguinte. Vamos pensar esse parênteses primeiro. Vamos resolver o que está dentro do parênteses. Aqui, o que é falso R é verdade. O que é falso e verdade? Lembram que o conetivo E, agora há pouco eu falei aqui na tabela do E, o E só é verdadeiro quando as duas forem verdadeiras. Como aqui aparece um falso, tudo isso aqui vai ser falso. Então, agora eu já sei que dentro do parênteses deu falso. Agora tu tem. O P que é verdade e o resultado dentro do parênteses que deu falso. Fazendo a proposição composta aqui, verdade ou falso, agora tu tá no conetivo ou. Quando se tem um conetivo ou, basta uma ser verdadeira para que todo o resultado seja verdade. Fechou, gente? Tá, agora essa segunda aqui. Bom, vamos lá. O que, que o P é? O P é... Verdade. O que, que o Q é? Falso. O que, que o R é? Verdade. Mas notem que agora aqui ó, dentro desse parênteses, nós temos o conetivo ou. Quando se tem o ou, basta uma delas ser verdade para que tudo seja o que? Verdadeiro. Então, dentro do parênteses deu verdade, o P é verdade. O que, que é verdade e é verdade? Lembrando que o e só é verdadeiro quando as duas forem verdade. então o resultado disso aqui é verdadeiro. Portanto, o valor lógico dessa proposição composta deu verdade, o valor uh, dessa proposição composta também deu verdadeiro. como respectivamente, nós encontramos na letra A, de aprovados, aí tá certo, gente. Então espero que vocês tenham gostado aqui dessa dica aí da parte do raciocínio lógico, né? Vou fazer um convite: me sigam no Instagram, né? Se inscrevam lá no meu canal que eu coloco dicas diariamente aí para os concursos públicos, né? Na área da matemática e do raciocínio lógico. O amigo Rodrigo tá certo, pessoal pessoal tô voltando aqui com vocês então deixa eu só colocar aqui de volta o meu áudio e aparecer de novo em primeiro lugar eu quero fazer um agradecimento enorme aqui o gabarito pessoal dessa gabarito dessa questão aqui, a letra A de América, mas o meu agradecimento muito especial à participação hoje nessa nossa live, nessa nossa transmissão ao vivo aqui, do professor Jorge Bart. Então, o Jorge, o Bart aqui, meu amigão de coração, vem nos dar essa força, porque essa questão que vocês acabaram de ver aqui, pessoal, que a resposta ao gabarito foi a letra A de América... É exatamente as mesmas duas questões que a gente viu anteriormente, porque a questão número 1 um da nossa aula de hoje do Excel tinha essa proposição composta, só que adequada ao Excel. E a questão número 2 que a gente viu na aula de hoje tinha essa outra proposição, que também é uma proposição composta, que a gente viu na nossa questão número 2. Mas aqui é a forma como aparece no raciocínio lógico. Quer dizer o que nós fizemos agora aqui foi ver a questão número 1 e 2 em informática aplicado ao Excel. e essa questão número 3 da aula de hoje é a são as mesmas duas questões que a gente aplicou antes para vocês, só que aqui é dentro do raciocínio lógico, mas eram exatamente as mesmas questões. Percebe como é diferente a sintaxe de montar essa questão? Dentro do Excel e a sintaxe de montar essa questão dentro do raciocínio lógico, mas era exatamente a mesma questão. Aliás, essa questão é equivalente às duas, às duas que a gente fez anteriormente. Portanto, muito interessante o que acabou de acontecer aqui, e eu vou repetir o meu agradecimento muito especial ao professor Jorge Bart, ao Jorge Bart, ao Bart, que eu digo sempre, meu amigo, é, é, de muito tempo já aí na, nos cursos para concursos, e pessoal, uma coisa interessante que eu acho bom sempre lembrar, quem puder se inscrever lá no canal do Jorge ba, do Bart, é Jorge Bart Concursos, Lá é o canal do YouTube dele também. Não esqueçam de se inscrever no Instagram, de seguir ele no Instagram. Instagram é arroba Professor Jorge Bart, certo? Também não esqueçam de se inscrever aqui no uh, canal V1 prova Logo. E também no nosso Instagram, que é V1 Underline Então, é importante também isso para que vocês recebam as notificações. Então, meu agradecimento todo especial à participação aqui do Professor Bart. Valeu, Bart. Agradecimento... Uh, sempre. Vamos lá, pessoal, então. Nossa. Opa! Tivemos um probleminha no áudio aqui já de volta. Vamos para a nossa próxima questão de hoje, né? Pessoal, aqui muita gente mandando mensagens. Ah, eu tenho que fazer um agradecimento especial aqui, pessoal, porque vai aparecer a nossa questão. Só um pouquinho aqui. Vai aparecer a nossa questão número 4 aqui, e antes eu preciso fazer um agradecimento especial, à doação e a contribuição do Carlos Rogério da Costa e também do Júlio Souza que acabaram de fazer doações aqui na sala de bate-papo ao vivo, aqui no chat. Então, obrigado a doação do Carlos Rogério da Costa. Valeu, Carlos. Obrigado mesmo. E obrigado também a doação do Júlio Souza. Inclusive, o Carlos mandou uma mensagem aqui, que eu vou ler para vocês. Dizendo, professor, quero agradecer pela sua enorme generosidade. Com a sua ajuda, foi aprovado em mais um concurso, desta vez da Câmara de Salmourão, São Paulo. Parabéns aqui então ao Carlos Rogério que não só fez uma doação, uma contribuição aqui no nosso canal, vê uma prova logo, como também se sai muito bem aí nas provas de informática, conquistando várias aprovações em diversos concursos. Então, parabéns e obrigado pela doação repetindo do Carlos Rogério da Costa e do Júlio Souza. Valeu, pessoal, sempre essas doações muito importantes porque ajudam a manter a estrutura do nosso canal, né? Beleza, vamos partir para a nossa questão número 4. Questão as questões 1, um, 2 e 3, então, da nossa aula de hoje foram sobre raciocínio lógico e agora nós vamos mandar bem aqui vamos tentar na questão número 4 que é sobre o Excel só que agora sobre bases numéricas vem comigo então o jovem aprendiz dizendo fui reprovado no concurso de guarda por causa da informática não vou vacilar mais nesse esse professor anota meu obrigado vamos lá firme né jovem aprendiz é, com base no Excel 2010 considere que o usuário digitou na posição de uma célula inicialmente vazia o seguinte, igual decabin, abre parênteses 18, e logo após pressionou a tecla Enter. Qual é o resultado da fórmula na célula correspondente? Letra A, 11001, letra B, 100001, letra C, 10010, letra D, 101010 e a letra E, 1010101. Qual dessas é a resposta correta dentro do Excel, pensando aí na função DECABIM? Vamos ver aqui as respostas chegando na sala de bate-papo ao vivo. Obrigado a presença da Luciane Santos aqui. Carlos Rogério da Costa, Igor César. Carlos Rogério também, obrigado pessoal. Vai, valeu, obrigado. Grande mensagem aqui do Carlos Rogério. Simone Oliveira, letra B. Johnny Lima, sei não, diz ele... Elisson Loyola, a letra C de Canadá, Tatiane Gilbarros, a letra D, o Igor César, Flávia Monteiro, aqui, misericórdia, diz ela, Sérgio Costa, não arrisco. Jonas Pereira preferia a função ou, José Rego a letra C. Cláudia Souza, só Deus sabe, professor Bento Filho nunca viu essa. Willas dos Santos, a letra B, Daniele Langer, a letra B, Rafael Batista, a letra C. Vamos ver quem mais. Janildo do Lima, que questão difícil. Jovem aprendiz, Senac dizendo nível hard. da Silva, letra B. Eliezer Veloso vou arriscar na B. Amali acha que é a C. Zélia dos Santos Menezes não sabe. Samuel Ala, letra B. Jacilene Miranda, vou chutar na B. Valdeci prim, a letra E. Jovem aprendiz, a mente travou, diz ele, Igor César. Aula Top, obrigado. Obrigado. Mensagem também da Marta Ribeiro. Simone Vanchuk, vou esperar o Rodriguinho responder. Gleison Marques, essa não sei. Chute nascer. Jovem aprendiz D de dedicação. Vânia Rodrigues, só vou assistir hoje. Nathalie Ferreira, já perdi questões por conta da internet da minha casa. Marimar 4 não sabe. Everton Lopes, chegou atrasado. Letra B. Boa noite. Abimael Duarte Eita. Gomes Pereira, vou de C. Chute. Soares Souza de Luciane Santos. A Bruna A e a Mamãe Lu, não tenho ideia. As duas assistindo aqui juntinhas a nossa transmissão ao vivo no canal. Vem uma prova logo. Concursado Odonto, chute na E. Nadir Sales, a letra C. Adriana Magalhães, bora professor, mata logo essa questão. Soares Souza, boa noite. Então vamos lá. A Adriana aqui já pediu, então vamos hoje direto para a questão. O que, que faz essa função decabin, pessoal? A função decabin do Excel... É aquela função capaz de converter um número decimal em um valor binário. Mas o que é um número decimal, quando me perguntam, né, pessoal? Um número decimal é aquele que usa a base de 10 dígitos, que são os dígitos que vão de 0 a 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 formam a base decimal 10 dígitos, a mais tradicional que usamos no nosso cotidiano. E a base binária é aquela dos famosos bits, dos zerinhos e uns, quer dizer, a base binária usa apenas dois dígitos, por isso binária, que é os dígitos 0 e o dígito 1. Um. Mas como nós fazemos a conversão de um valor decimal para binário? Vamos acompanhar comigo. Se ele quer converter com a função que se chama decabin, é para converter decimal em binário, por isso que é decabin, é decimal para binário, certo? Como a gente faz a conversão desse número 18 para descobrir o valor dele em binário? Vamos mostrar aqui para vocês, bem passo a passo, para ninguém ter dúvida como se faz isso. A ideia, pessoal, é pegar esse número decimal 18 e fazer ele passar por várias e sucessivas divisões por 2. Então nós vamos pegar aqui o 18 e vamos dividir por 2. Mas, professor, por que pegar o 18 e dividir por 2? Porque nós estamos transformando a base decimal em binária, que é base 2. Então, já que nós estamos transformando em base binária, que é base 2, nós vamos dividir por 2. Então, vamos pegar esse 18 e dividir por 2. Pegando 18 e dividindo por 2, aqui vai ter 9, aqui 18 e o resto é 0. É muito importante nesse tipo de conversão que vocês observem o resto. O resto é muito importante, então observar que aqui o resto foi zero. Agora vamos continuar. Vamos pegar o 9, que é o número inteiro aqui dessa divisão. Vamos colocar para dividir ele também por 2, já que nós precisamos fazer sucessivas divisões por 2. Então agora a gente pega o 9, que é o resultado inteiro dessa divisão aqui. Vamos dividir esse 9 por 2 também. E 9 dividido por 2, nós temos aqui 4, temos aqui o 8, e aí sobrou o resto 1. Percebe que é importante parar quando aparece ali o resto da divisão. Então aqui, o resto foi 1, e eu não continuo essa divisão. Eu tenho o inteiro 4 dessa divisão, e tenho o resto 1. E não dou continuidade à divisão. Eu paro quando eu chego aqui no resto, e vou ficar lembrando desse resto. Agora vamos pegar esse 4 e vamos novamente dividir por 2. Então pegamos aqui o 4 que é o inteiro dessa divisão, vamos dividir por 2 e 4 dividido por 2, obviamente aqui tem 2, aqui tem 4 e o resto é zero. Lembrando sempre que esse resto é muito mais muito importante. Perfeito. Agora, nós vamos pegar o 2, que é o inteiro dessa divisão, e também vamos dividir ele por 2. Enquanto puder dividir por 2, nós vamos continuar. Então, o 2 aqui, ó, dividimos ele por 2, e obviamente aqui vamos ter 1, um, aqui 2 e o resto é 0. Ah, professor, e esse 1 um agora eu vou dividir por 2? Não, parei aqui, né? Porque agora, para obter um inteiro, eu parei nesse 1, um, e esse 1 um não vai progredir para dividir por 2. Vamos parar por aqui. Aí quando eu cheguei aqui no inteiro 1, um, que é o que de fato eu cheguei. Agora eu vou partir desse resultado inteiro 1 um, em direção aos restos e vou montar a minha conversão, partindo do resultado 1. Um, então vamos pegar esse resultado inteiro 1 um e colocar aqui. Aí, o próximo que a gente encontra é o resto desta divisão aqui. Então, partido um inteiro no resultado, vou em direção aos restos agora. Então, peguei esse resto que é zero e anotei zero aqui. Vou continuar. Peguei esse outro zero aqui que é resto e vou anotar aqui. E vou continuar. Peguei agora esse resto um aqui e anoto ali. E vou continuar. Peguei esse zero aqui que é o resto e anoto ali. E aí cheguei à resposta. Observa, pessoal, acabei de chegar a resposta da conversão do número 18 decimal em um número binário. O decimal 18, em conversão para binário, é 10010. 0, 1, 0. Essa aqui é que tem que ser a nossa resposta. 10010. 0, 1, 0. Onde é que nós temos essa resposta aqui? Ah, uma coisa antes da gente continuar, pessoal. Se a gente descobriu que 18 binário é isso, tá na hora de chegar e o Rodriguinho ver se ele sabe da história, porque eu desconfio do Rodriguinho às vezes se ele sabe ou não as questões, então vamos ver. Vamos ver se o Rodriguinho acerta, a gente já descobriu a resposta aqui, vamos ver se o Rodriguinho é craque na história ou não é. Vem aí, Rodriguinho, vamos ver o que que tu nos diz. Vamos esperar o Rodriguinho entrar, vamos, quero só ver o Rodriguinho sempre aprontando Que vamos ver se ele descobre a resposta certa. Ah, tá demorando para entrar aí. O que que deu no Rodriguinho? Não quer dar resposta, ó, tá preguiçoso. Vamos ver se ele vai entrar aí de novo. Não entrou? Olha aí o Rodriguinho não querendo entrar. Vamos ver o que que houve com o Rodriguinho aqui. <laughs> Vamos ver o que que houve aqui que o Rodriguinho realmente não quis entrar aqui na nossa live hoje, na nossa transmissão. Não vai entrar aí, Rodriguinho? Vamos ver se ele vai entrar mesmo aí. Vamos ver, agora disse que vai entrar. Vamos ver. Ah, entrou, tava preguiçoso. Eu sabia. Letra C de Canadá, perfeito, Rodrigo. Demorou hoje, hein? Demorou pra entrar. Eu acho que o, é, é bem como disse a Danielle Langer hoje, ó. Tá bicudo o Rodriguinho hoje é porque a gente fez a questão antes dele dar a resposta. Eu acho que ele ficou chateado porque geralmente ele dá a resposta e depois a gente vai resolver. Hoje como a gente resolveu primeiro e a gente já sabia a resposta, ele veio depois. Ele não gostou da história e do teste, ó não gostou da história do teste de testar ele para ver se ele estava certo mesmo mas vamos acalmar o Rodriguinho o Rodriguinho é assim né ele é meio ele é meio esquisitinho ele gosta de fazer uma onda mas tá certo ele acertou vamos vamos dar o vamos dar o ok para ele porque ele acertou na letra C de Canadá perfeito aqui o Rodriguinho também Beleza, pessoal. Então, já sabemos que a resposta foi de fato a nossa letra C de Canadá. Agora eu já posso voltar com vocês aqui e marcar de fato a letra C como a resposta correta desta questão, né? Beleza. Então, vamos lá. Entra agora o Rodrigão de novo aqui para a gente continuar a nossa live de hoje. E aí, já sabemos que essa aqui foi C de Canadá. Mas, pessoal, eu vou aproveitar um pouquinho mais essa questão pelo seguinte. Percebe? Vamos imaginar agora. Uh, fazer o contrário. Vamos supor que eu te diga assim: se eu pegar esse número binário 10010, como eu faço para converter ele em decimal? A gente já sabe que o decimal desse número é 18, perfeito. Então a minha pergunta é o seguinte: como conseguir chegar a esse resultado 18 para converter esse binário em decimal? Como é que a gente faz isso? Que é a operação contrária? Porque antes a gente converse... converteu decimal para binário e agora eu gostaria de aprender a converter binário para decimal. Vamos ver como é que a gente consegue fazer isso então no passo a passo? Vem comigo aqui, pessoal. Vamos lá então. Ó. Acompanha aqui no passo a passo. Para fazer a conversão de um número binário em um número decimal, nós vamos fazer agora dicas bem diferentes. Olha só como é que a gente tem que fazer, pessoal. Primeiro eu vou expor aqui o número binário 10010 um, um, e agora observa que eu vou começar aqui da direita, percebe, eu não vou começar da esquerda, eu vou começar aqui da direita. Essa primeira posição aqui que vocês têm nesse caso 0, essa eu tenho que multiplicar por 2 no expoente 0. Partindo ainda da direita em direção à esquerda, vamos para o próximo aqui que é esse 1 um. Esse eu tenho que multiplicar por 2 no expoente 1. Um. Continuando aqui, esse outro zero aqui, que é a terceira posição aqui, da direita para a esquerda, eu tenho que multiplicar por 2 no expoente 2. Essa outra posição aqui, que é a próxima posição da direita para a esquerda, essa eu tenho que multiplicar por 2 no expoente 3. E esse 1 um aqui, que é a nossa próxima posição partindo da direita para a esquerda, esse eu tenho que multiplicar por 2 no expoente 4. Então percebe, nós temos que primeiro realizar essas multiplicações, mas antes de já resolver isso, só vamos pensar, quanto é 2 no expoente 0? 2 no expoente 0 é 1. Um. Então vamos substituir ali 2 no expoente 0 por 1. Um. Quanto é 2 no expoente 1? Um? 2 no expoente 1 um é 2. Beleza, quanto é 2 no expoente 2? É 2 multiplicado por 2, que dá 4. Quanto é 2 multiplicado por 3? É 2 multiplicado por 2, multiplicado por 2, que dá 8. E, finalmente, quanto é 2 no expoente 4? É 2 multiplicado por 2, multiplicado por 2, multiplicado por 2, que dá 16. Perfeito. Então, agora vamos fazer as devidas multiplicações. 0 multiplicado por 1 um é 0. 1 um multiplicado por 2 é 2. 0 multiplicado por 4 é 0. 0 multiplicado por 8 é 0. E 1 multiplicado por 16 é 16. Então, o que nós vamos fazer agora, pessoal? Somar os valores que chegamos aos resultados. 16 mais 0 mais 0 mais 2 mais 0 dá o resultado final 18. Percebe? Essa é a forma de realizar a conversão de um número binário, que era 10010. 0, 1, 0, em base decimal, que nesse caso resultou 18. Assim, nós conseguimos aprender as duas maneiras na essência teórica. Conseguimos entender a conversão do 18 decimal para binário e do binário 10010 para decimal, que nos resultou aqui 18. Então matamos a charada bem tranquilamente. É importante para quem não sabe exatamente, para quem não tem afeição a esse tipo de conversão, é importante fazer o print da tela, tanto da tela que a gente fez anteriormente, como dessa tela agora, para que vocês entendam como fazer essa base, né? O Jonas Pereira 2 na 0 é 1. Um. Sim, pessoal, olha só, só um detalhezinho para a gente aprender isso direitinho e não esquecer mais, né? Eu vou mostrar isso aplicado dentro do Excel para não restar dúvida. Então, eu vou mostrar a imagem para vocês agora aqui, ó, de duas funções importantes. Deixa eu deixar aqui os valores. Vamos pegar, observa comigo aqui, ó: 2 no expoente 0, como perguntou ali o Jonas Pereira, né? É 1, um, porque Todo o número elevado No expoente 0 retorna 1. Um. Por isso, 2 no expoente 0 é 1. Um. Mas não era isso que eu queria mostrar, não. Eu queria aplicar isso dentro das planilhas. Observa comigo aqui. Se eu pegar o número uh, decimal 18 e eu quero converter ele em binário, qual é a função que eu uso? Observa. Como eu quero pegar o número decimal e converter em binário, eu vou pegar a função decabin. E aí, eu vou colocar qual é o número decimal que eu quero converter em binário. Aqui eu vou botar 18. Então, igual decabin, abre parênteses 18, fecha parênteses, converte o 18, que é o número decimal, em binário. E aí eu vou dar enter, e a resposta foi: observa lá no Excel, 10010, que é exatamente o que a gente chegou aqui como resposta: ó. o decimal 18 convertido com a função decabin para binário, que é converter decimal para binário, deu 1, 0, 0, 0, como a gente acabou de fazer. Agora, como fazer a conversão contrária, que é o que a gente fez aqui? Como a gente faz isso? Então, vamos fazer aqui, ó. Aí, nós temos uma outra função, que é o contrário dessa, é claro, que é a função que nos permite realizar a conversão de um número binário. Já vai anotando qual é ela aí, ó. Vou botar aqui para vocês, ó. Atenção, bina, dec. O que, que é binadec? É converter um número binário para decimal. Então nós vamos botar aqui igual binadec abre parênteses. E aí eu vou colocar ali qual é o número que eu quero converter de binário para decimal. É o 10010. Um, um, Beleza. E fecha o parênteses. Assim eu quero pegar esse binário 10010 um, um, e converter para número decimal. Quando eu der enter, a resposta foi 18. Percebe que o Excel já faz isso tudo pronto com a função binadec, ele converte o número binário em decimal,? Né? Mas o que eu quero alertar a vocês não é só a resolução pronta que o Excel dá. O problema é que quando a prova apresenta lá o resultado, a gente tem que aprender a fazer isso na prática, né? Por isso é muito importante esse tipo de questão que a gente faz aqui. Beleza, já sabemos então que o binário 10010 em decimal retornou o decimal 18. Pessoal, vamos continuar aqui. Vamos fazer a nossa questão número 5, ainda com um desafio vinculado a esse tipo de questão. Certo, deixa eu só aqui ler as mensagens que estão chegando, né? O Gleison Marques dizendo show, esse negócio de converter binário em decimal, já me apaixonei. Tem gente que gosta muito e tem gente que não gosta muito, mas é interessante, né, pessoal? Porque se a gente começar a pensar nas provas de concurso, a gente tem que ficar ligado nisso. Já vamos dando like aí, quem está gostando da nossa transmissão ao vivo. Não esquece também de compartilhar o link dessa live com os amigos, compartilha nas redes sociais para que a gente possa crescer e continuar aqui publicando cada vez mais aulas gratuitas aqui no canal. Samuel Alan, professor, uma pergunta, vejo que para transformar isso vai começar sempre com o número 1, um, porque se for assim, já eliminamos algumas alternativas que vêm a ser zero no início da questão. É que às vezes, quando colocam zero, botam só para confundir, porque se a gente tem muitas vezes o zero à esquerda, muita gente diz, ah, mas ele não precisava aparecer. Mas ele não faz tanta diferença em aparecer ou não. Quer dizer, ele não inviabiliza a resposta. Então, não é, pode sim aparecer visualmente o zero se a gente quiser só uma representação visual, certo? O famoso zero à esquerda aqui. Mas fica tranquilo, dá para fazer assim também. Vamos ver agora a nossa questão 5 aparecendo na tela aí para vocês. Vem comigo passo a passo, olha a imagem. Com base no Excel 2010. Considere que o usuário digitou na posição de uma célula inicialmente vazia o seguinte. Igual Binadec, abre parênteses, 110101, um, um, zero, um, zero, um, zero, um, fecha parênteses. E logo após pressionou a tecla ENTER. Qual o resultado da fórmula na célula correspondente? Letra A, 8, letra B, 14, letra C, 26. Letra D, 47. E a letra E, 53. E aí, pessoal, qual resposta correta aqui? Adriana Fischer, boa noite também. Jovem aprendiz, a gente está sendo alfabetizado em informática como fomos em português. É isso aí. O legal é a gente, aos poucos, conseguindo alcançar a excelência. Edilânia Edilane Santos, boa noite. Adriana Fischer, que ótimo que ainda dá para pegar um pouco da aula. Tranquilo, obrigado. E lembrando que a aula fica gravada e disponível aqui no nosso canal. Venham à prova logo. O professor dá dois minutinhos para pensar. Beleza, vou dar o tempo aqui para vocês pensarem na resposta dessa questão. Lu Souza indicou aqui 14, a Mariesse a letra E, a Simone Oliveira a letra B, vamos ver quem mais, José Rego a letra E, José uh, Ellison Loyola a letra B, Iago Gomes a letra E, Júlio Souza letra 14, Lu Souza a letra B, Edilânia Santos a letra B, o jovem Aprendiz Senac a letra E, jovem Aprendiz Senac é desperto, Simone Van a letra E, Nathalie Ferreira, a letra B. Vamos ver quem mais vai dando a resposta aqui na nossa sala de bate-papo ao vivo para esta questão. Uh, quem, Nathalie Ferreira B, Marta Ribeiro, a letra E, Danielle Langer, a letra B. Iago Gomes, os números que estiveram abaixo dos zeros não somam. Tatiane Gil Barros, a letra B. Jovem aprendi só multiplicar por dois ele. Samuel Allan, letra B. Vamos lá, vamos ver qual é a resposta que vocês me dão aqui. Cláudia Souza chegou na letra E de Equador. Irã Silva, letra E de Equador também. mais alguns minutos aqui, a gente já já vai corrigir essa questão, Gleison Marques Gleison Marques, desculpa, a letra E, Flávia Monteiro também indicando a letra E Adriana Fischer, vixe professor, já não sei quantas funções do Excel tenho aprendido e mal chego e tem uma que não sei, Jace Kelly a letra E, Rafael Batista a letra D Nathanael Castro é B jo beleza ah, Cris Lene Rocha a letra E Marimara letra E Luciane Santos, a letra B. Jovem aprendiz e guia de turismo no Rio de Janeiro sofre muito com a voz. Sabe como é importante hidratar, né? Beleza, pessoal. Então vamos lá. Eliezer Veloso indicou a letra B de Brasil aqui como a possível resposta também. Acompanha, eu Vou mostrar para vocês de novo. Quando a gente fala da função binadec, essa é a função que converte, como eu disse, o um número binário em decimal. E a gente acabou de ver anteriormente como a gente realiza esse processo. Então vamos lá. Como a gente faz para converter o número binário 110101 1, zero, 1, zero, 1, zero, 1, um, em decimal? Então vem comigo aqui passo a passo. Olha só. Primeiro a gente expõe o número binário. 110. Né? Um, um zero. Um, zero um. Então vamos expor esse número bi binário. 101 um, um zero. Lembra o que a gente faz? A gente começa aqui da direita. E aqui a gente começa a posicionar a partir de multiplicar por 2 na zero. A próxima é multiplicar por 2 na 1, um, sempre indo aqui da direita para a esquerda. A próxima posição nós vamos multiplicar por 2 na 2. A próxima posição, vamos multiplicar por 2 na 3. A próxima posição vamos multiplicar por 2 no expoente 4. E a próxima posição vamos multiplicar por 2 no expoente 5. Então aqui é o mapa inicial. Agora lembra: todo número que está elevado a 0 é 1. Um, então 2 no expoente 0 é 1. Um, 2 no expoente 1 um é 2. 2 no expoente 2 é 4. 2 no expoente 3 é 8. 2 no expoente 4 é 16. E 2 no expoente. 5 é 32. Perfeito. Agora vamos fazer a multiplicação. 1 multiplicado por 1 é 1. 0 multiplicado por 2 é 0. 1 multiplicado por 4 é 4. 0 multiplicado por 8 é 0. 1 multiplicado por 16 é 16. E 1 multiplicado por 32 é 32. Sendo assim, nós vamos somar os valores resultantes. 32 mais 16, mais 4, mais 1, chegamos ao resultado final, 53. Repetindo, 32 mais 16, mais 0, mais 4, mais 0, mais 1. Quer dizer, 32 mais 16, mais 4, mais 1, resultado 53. Esse é o gabarito da nossa questão. Então vamos verificar o resultado final aqui do binário 110101 convertido em decimal, chegamos ao resultado 53 da nossa letra E de Equador. Por isso é bem importante a gente fazer um passo a passo. O jovem aprendiz Senac dizendo que uma explicação dessa é fácil também, né? Então é importante a gente sempre fazer um passo a passo, porque às vezes a gente pula etapas e acaba errando ou se desconcentrando. Eu gosto sempre de deixar tudo muito bem passo a passo para que vocês possam fixar com repetição. e depois é até interessante vocês assistirem novamente esse, essa nossa transmissão ao vivo de hoje para que vocês agreguem mais o pensamento sobre essas conversões, né? O Ellison Loyola, professor, sempre vai ser 2 elevado a qualquer número nesse caso, sim, porque é conversão de binário, para decimal. E quando a gente converte binário para decimal? Sim. Aí nós temos que lembrar que é base 2 elevado ao número que está na posição indicada, né? Como a gente fez ali é sempre importante pegar aquele esqueminha. Mateus Evangelista acertou, Luciano Santos show, agora entendi. Jovem aprendiz, profissional didática é melhor. Obrigado, Samuel Alan, vou assistir a aula novamente para fixar na memória. É isso mesmo. Uh, Cláudia Souza, tudo anotadinho, valeu! Só o girassol, vamos fechar 200 likes. Ah, não esquece, né, pessoal? Quem está chegando agora já vai deixando like, já vai deixando gostei, isso é bem importante também. Lembrem, quem puder nos ajudar compartilhando o link dessa live com os amigos, compartilha nas redes sociais, compartilha nos grupos de WhatsApp, convida os amigos para assistirem a nossa transmissão de hoje, uma transmissão especialíssima hoje, né? Tivemos a presença já na aula de hoje do professor Jorge Bart, aqui, ao qual eu agradeço novamente a presença na nossa transmissão de hoje. E agradeço também a presença de todos vocês e todos aqueles que fizeram contribuições também no canal aqui. A Priscila Moreira, obrigado também a doação da Priscila Moreira, obrigado a doação do Júlio Souza e obrigado também a doação do Carlos Rogério da Costa. Todos que fizeram doações aqui na sala de bate-papo ao vivo. O jovem aprendiz, professor, até minha mãe está assistindo a aula, isso é muito legal. Obrigado aí, todos acompanhando a nossa transmissão ao vivo aqui. Beleza, pessoal. Ah, e não esqueçam uma coisa muito importante, olha ali, a Fran lembrou seguirem uh, o nosso Instagram, né, pessoal? Sigam lá o nosso Instagram, é arroba Vonunderline,aprova Logo. Arroba logo. Bem lembrou a Fran aqui, que sempre está presente no nosso chat, dando suporte aqui para que o sistema Veon Concurso todo mundo possa ter as suas dúvidas sanadas aqui, né? Aqui o José Rego tem que treinar com vários números diferentes, com o tempo você passa a fazer de cabeça. Perfeito, é isso mesmo. O treinamento é que nos faz chegar à excelência, né? Pessoal, vou fazer mais um desafio com vocês agora, então, que é o desafio contrário. A gente pegou aquele valor, que era um valor binário, e transformamos no decimal e deu o decimal 53. Então agora eu vou propor para vocês o desafio contrário. Que vocês tentem chegar ao, de, ao binário, mas não só na decoreba, porque a gente já sabe o resultado. Eu quero que vocês cheguem entendendo como transformar o decimal 53 em binário. Como é que a gente faz isso? Vocês lembram como é que a gente faz ainda? Vamos testar comigo então passo a passo? Essa eu vou fazer passo a passo com vocês, para quem está na dúvida agora nesse momento. Fica ligado aqui na tela do canal V1 Prova logo. Vem comigo então. Para converter o decimal 53 em binário, que é o nosso objetivo, nós vamos realizar a partir de agora sucessivas divisões por 2 desse número 53. Como é que funciona isso? Vem comigo lá. Vamos pegar o 53 e vamos dividir ele por 2, porque é conversão aqui, como eu já disse, que nós vamos pegar esse decimal 53 e converter para binário. Por isso, converter para binário temos que dividir por 2. Então, 53 dividido por 2, como é que a gente faz? Vamos botar o 2 aqui, e aí 2 multiplicado por 2 nos dá o 4 aqui, e aí fica 5 menos 4, que nos dá 1 um, como um resto inicial, mas ainda tem o 3 para descer lá. Então, vamos fazer o 3 descer aqui, ficou 13. Vamos jogar o 6 aqui, 2 multiplicado por 6 nos deu o 12, e 13 menos 12 nos deu 1. Um. Perfeito. O que me importa aqui é parar no resto dessa divisão, que é 1, um, e resguardar o inteiro aqui, que é o 26, né? Aqui a, o Fod Elias dizendo: professor, boa noite, sou Eliana de Rio Preto. Depois comecei a assistir suas aulas, desenvolvi bastante, principalmente Excel. Graças a Deus, senhor também. Muito obrigado. Valeu, grande abraço. Obrigado. A mensagem da Eliana de Rio Preto acompanhando a transmissão ao vivo. Então aqui já temos isso aqui. Vamos pegar agora este 26. Que é o resultado da parte inteira dessa divisão. Vamos colocar ele para dividir por 2 também, porque são sucessivas divisões por 2. Então, pegando esse 26 dividindo por 2, vamos lá comigo. Vamos colocar 1 um aqui, o 2, temos 0. Baixa o 6 lá, aqui fica, então, 3, 2 multiplicado por 3 temos 6, e 6 menos 6, o resto é 0. Então, aqui, pessoal. 26 dividido por 2, resguardamos aqui o 13 como inteiro e aqui nós temos o 0 resguardado como o resto. Agora vamos pegar esse 13 e dividir ele por 2. Beleza, 13 dividido por 2, nós vamos fazer essa rapidinho porque temos ex aqui. E aí matamos a charada de 12 e 13 menos 12, temos o resto 1. Resguardamos aqui o resto 1. Vamos pegar esse 6 agora e novamente dividir ele por 2. E 6 dividido por 2, nós vamos ter aqui o 3, o 6 e o resto é o 0. Resguardamos o 0. Vamos pegar esse 3 aqui e dividir por 2 também. 3 dividido por 2, essa é facinho, claro, né? Temos 1 um, aqui o 2 e o resto é 1. Um. Como 1 um não podemos mais dividir por 2 para retornar um inteiro, então nós paramos por aqui. Aí, como eu parei por aqui, nós vamos partir desse resultado 1 um inteiro em ó, direção ao resto da divisão. Então, vamos pegar esse 1, um, que é o resultado inteiro dessa última divisão, e colocar aqui. Agora, vamos partir para o resto, para o resto. Então, pegamos o primeiro resto que apareceu, que é 1, um, e marcamos aqui. Depois, seguindo aqui, nós temos o próximo resto é 0, marcamos aqui. O próximo resto que nós temos é 1, marcamos aqui. O próximo resto que nós temos é 0, marcamos aqui. E o próximo resto que nós temos é 1, marcamos aqui também. Então, pronto. Chegamos ao resultado de que o decimal 53 convertendo, então, em binário, nós temos o binário 1, 10, 1, Está aí. Nós já tínhamos feito isso na aula de hoje, né? Mas com essa questão a gente conseguiu consolidar perfeitamente a ideia de conversão de um outro número decimal, nesse caso 53, em binário. Beleza, vamos matar a charadinha ali então de que essa proposta que a gente fez aqui converteu 53 decimal em binário. Vamos testar isso lá dentro do Excel, né? Sempre é legal a gente usar o Excel para fazer esses testes. Então vamos lá pegar o nosso Excel, vou deixar aí na tela com vocês, ó. Deixa eu colocar aqui, ó. E vamos converter decimal em binário para descobrir. É o 53, né? Então, ó. Se é se é decimal para binário, então tem que ser a função decaBin. Porque é decimal em binário. Aí vamos abrir parênteses. Vamos colocar 53 e fecha parênteses. E aí vamos dar Enter. Observa ali que o resultado que apareceu da função igual decaBin. Abre parênteses, 53, fecha parênteses. Percebe que o resultado foi 1, 1. 0101, um, um, como está ali? 01, um, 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 perfeitamente o próprio Excel dando ali a resposta para a gente saber se está certo ou não lá a nossa conversão. Beleza, pessoal, aprendemos aí agora novamente mais um exemplo da nossa função decabin, de decimal para binário. Beleza. Agora vamos continuar aqui, pessoal, que eu tenho o desafio da nossa questão número 6 da aula de hoje. Lembrando que hoje nós vamos fazer apenas 7 questões em função do nosso tempo aqui, do nosso prazo, né? Ah, mas vamos lá. Agora é a nossa questão número 6 da aula de hoje. Já vou mostrar para vocês aí ela aparecendo. Com base no Excel 2010, considere que o usuário digitou na posição de uma célula inicialmente vazia, o seguinte. Igual hexabin, abre parênteses, entre aspas 3C, fecha parênteses. E logo após, pressionou a tecla Enter. Qual o resultado da fórmula na célula correspondente? Letra A: 101010101, letra B: 111100, letra C: 1011, letra D: 111 e a letra E. Um, um. E aí, pessoal, qual é o resultado desta questão? Letra A, B, C, D ou E? Vamos ver quem vai respondendo aqui. O jovem aprendiz entrou me sentindo inteligente no meio de tanta gente inteligente. Isso é legal. Rosiane dizendo: é isso aí, jovem aprendiz. É só praticar perfeito. Professor, uma pergunta: quando será a próxima live? A próxima live vai ser amanhã, às 20 horas, aqui no nosso canal V1 Aprova Logo. Elisson Moela, well, professora, vá logo para a explicação. Matheus Santos, professor, faz propaganda do meu canal, então não esqueçam aí, pessoal, quem quiser se inscrever no canal do Matheus Santos, o evangelista, Mariesse B, Cristiane, Crislene Rocha B, Simone Oliveira B, Eliana Serafim B, José Rego B, a, a, Queiroz aqui, professora, essa aula ficará disponível? Sim, pessoal, vai ficar disponível aqui no nosso canal, para que vocês possam acompanhar depois com mais calma também, Jace Kelly, quando sei a resposta, ele muda a pergunta, não sei como é, Ex Simone Vanchuk B, Rafael Batista B, Samuel Alan B, a Fran dizendo, possivelmente amanhã às 20 horas, mas segue na Veon, é exatamente, pessoal, não esquecem de seguir a Veon lá no Instagram, é arroba, veon, underline, aprova logo, nos segue lá no Instagram, porque lá no Instagram vocês têm a possibilidade de acompanhar qual, qual vai ser o horário das nossas próximas transmissões ao vivo. Jovem Aprendiz aqui, B de Brasil, Cláudia Souza não conhece essa função, uh, Jovem Aprendiz vou procurar agora, isso aí. Aqui, Vika, nunca vi essa função exabim Vamos ver quem mais vai respondendo aqui na sala de bate-papo ao vivo, aqui no chat, e depois eu dou a explicação bem passo a passo. Daniele Langer dizendo, vixe, nem lembro disso, mas vou estudar. Beleza! Vamos ver aqui bem direitinho, porque é importante que vocês saibam que o que a gente está fazendo aqui não é só a questão da função do Excel, não. Porque às vezes isso não aparece dentro das planilhas, às vezes aparece na questão de conceitos básicos de informática que simplesmente pede como converter binário para decimal? Como converter decimal para binário, hexadecimal em binário, binário em hexadecimal. Por isso que nós estamos aqui aprendendo isso, né? Luciane Santos não conhece essa função. Marimar, Mar, valeu. Irã Silva, vai aguardar aqui. Jovem Aprendiz, seguir no Insta, isso mesmo, pessoal. Vamos seguir lá no Instagram, é bem importante para acompanhar aí quando publicamos. Lembra, o Instagram é V1, underline, aprova logo. Samuel Alan se toda a função fosse do mesmo jeito, era bom, mas quando já muda os termos aí complica um pouco. Rafael André, a letra E, e Soares Souza, a letra B. Então vamos lá, pessoal, vamos descobrir qual é a resposta dessa questão. Vem comigo aí, passo a passo, para tentar descobrir. A Luciana Schmidt perguntando, cadê o Rodriguinho? Daqui um pouquinho ele aparece. Uh, jovem Aprendiz aqui também, Simone Oliveira, professor... A todas essas funções lá no curso do Excel, algumas sim, mas não todas. A gente sempre coloca mais questões aqui, muitas vezes extras, para debater, para que vocês tenham lá o conteúdo base e aqui também tenham funções mais extras. né? Beleza, vamos partir então para a explicação. Primeira dica: a função hexabin ela tem esse nome porque ela converte um número hexadecimal em binário, por isso que ela se chama a função hexabin. Converter um número hexadecimal em um número binário. Aí alguém pode me perguntar assim, professor, se ela disse 3C, qual o resultado disso e por que eu posso chamar de número hexadecimal se ali tem C e C é letra? Ah, isso é uma questão muito importante. Olha só, ele pede para converter o hexadecimal 3C em binário. Nos números hexadecimais, nós temos. Os dígitos de 0 a 9 da base decimal e temos também as letras de A a F. Então, quando a gente fala sobre hexadecimal, vou repetir: nós temos os dígitos decimais da base decimal, que vão de 0 a 9, e nós temos também os dígitos de A a F, que formam a finalização da nossa base hexadecimal. Para o um entendimento, é importante lembrar que esse A é como se fosse representante, deixa eu só colocar aqui para vocês, como se fosse representante do 10, o B do 11, o C do 12, o D do 13, o E do 14 e o F do 15. Se a gente tomar como base esse zero. No total, indo de 0 a 9 e de A a F, nós vamos ter os dígitos da base hexadecimal, como no caso do IPv6, que bem lembrou ali a Marimar, certo? Agora vamos continuar aqui passo a passo. Essa é a primeira dica. Depois daqui um pouquinho vai ser importante essa tabela, ok? Agora vamos ao passo a passo. Vem comigo aqui. Como ele pediu para converter o 3C em binário, olha só, eu vou separar aqui para vocês o dígito 3. E o dígito C, que está em número hexadecimal. E agora nós vamos pegar aqui da direita para a esquerda. Da direita para a esquerda. Então vamos pegar aqui o dígito C e lembrar que o C equivale a 12. Observa lá, o C equivale a 12. Então, para resolver essa questão, a primeira coisa que eu vou fazer é pegar esse C e vou converter ele em 12. Percebe lá na nossa tabelinha? Ó, o C representa 12. Então, eu vou pegar esse C e vou substituir por 12. Essa é a primeira coisa que eu tenho que fazer. Pego esse C e vou converter com, por 12. Agora, pessoal, nós vamos pegar esse 12 aqui e vamos fazer sucessivas divisões por 2, porque eu quero converter em binário. Eu quero converter esse 12 em binário. Então, convertendo 12 para binário é 12 dividido por 2. E 12 dividido por 2, lembra? Deu 6, 12, resto 0. Por que resto zero? Porque o resto é importante. Aí o que eu faço agora? Eu pego esse 6 e vou dividir esse 6 por 2. 6 dividido por 2, vamos ter aqui o 3. 6 aqui. 6 menos 6, resto 0. Perfeito. Agora vamos pegar esse 3 e vamos dividir esse 3 por 2. 3 dividido por 2, vamos ter 1. Um, aqui temos 2 e vamos ter o resto 1, um. até vou sair aqui. E aí o 1 um, nós não podemos mais dividir por 2 para retornar um inteiro, então paramos por aqui. Aí quando a gente para por aqui, lembra o que a gente faz? A gente parte desse resultado 1 um, em direção a o resto. E aí vamos anotando, ó. Pega primeiro o resultado 1 um, e anota. Agora vai em direção ao resto. O primeiro resto que eu encontro é 1, um, e eu anoto aqui 1. Um. O segundo resto que eu encontro é 0, anoto aqui. E o terceiro resto que eu encontrei também é 0, anoto aqui. E aí eu sei que esse 12, convertendo em binário, deu 1, 1, 0, 0. Então eu vou botar aqui do lado que esse 12 em binário deu um 0, 0. 1, 1, 0, 0. Então anotei ali o 12, deu 1, 1, 0, 0. Agora nós vamos converter esse 3 aqui. Vamos converter esse 3 também em binário. E como é que a gente converte em binário? Dividindo por 2. Então vamos pegar esse 3, vamos dividir por 2. 3 dividido por 2, aqui temos 1. 2, 3 menos 2, o resto é 1. E aí nós não podemos fazer mais uma nova divisão, porque já chegamos ao 1. E o 1, eu não consigo mais dividir por 2 para retornar um inteiro. Então, pessoal, agora ficamos aqui como o resultado da conversão do 3 em binário. Ele é 1, 1, porque eu vou partir do resultado em direção ao resto. E aí eu tenho que anotar o resultado 1, 1 em direção ao resto. O primeiro resto que eu encontro é 1 também. Então, o 3 como binário deu 1, 1. E aí eu substituo, então, esse 3 binário por 1, 1. E agora o que, que eu vou fazer, pessoal? Agora eu vou juntar aqui, ó. vamos juntar. Este binário 11 um, um, com aquele binário 1100. Um, um, Juntando tudo isso, o resultado final que eu tenho é 111100. Um, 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 Esta é a resposta. Esse é o gabarito que eu tenho que encontrar para essa questão. Então, vamos procurar onde achamos que o 3C hexadecimal convertido em binário deu 111100. Um, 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 vamos pegar aqui a resposta, então, da nossa letra B de Brasil. Convertendo o hexadecimal 3C em binário, chegamos a 111100B de Brasil, o gabarito dessa questão. A Bruna Caroline, professor, por favor, eu lhe acompanho sempre. USB e DVD rom pode servir como armazenamento, pois caiu uma questão no IBFC mal formulada. Aí ah, tem que ver a questão inteira, né? Se tu puder mandar aí para entra lá no nosso site v1v1concurso.com.br veon, e envia para, em horário comercial, lá envia, ou coloca lá na mensagem, lá tem o um sistema para deixar uma mensagem, coloca a questão inteira, que eu trago ela aqui na nossa próxima aula para responder, certo? Então pode mandar a questão que tranquilamente, num outro momento, eu trago aqui também. Então, ali o Soares Souza dizendo aqui, né? Para quem aprendeu mais sobre conversões, procure as tabelas hexadecimal, octal, decimal e binário, perfeito, né? Aqui o Ellison Loyola pedindo também outras, vamos ver quem mais. Uh, o jovem aprendizando que estou certo, Gomes Pereira aqui também. É isso aí. Pessoal, então aqui descobrimos que a resposta de fato dessa questão é a letra B de Brasil. Mas é interessante, né? Agora vamos aplicar isso na prática lá do Excel, como sempre eu faço aqui com vocês, para não restar dúvida, né? Então vamos colocar lá, ó vou abrir aí o Excel para vocês e nós vamos fazer o que a questão pediu. Olha lá, igual, igual, hexa, bin, abre parênteses vamos abrir aspas porque aqui tem um texto, né? 3C, C é um caractere textual, então vamos ter que abrir aspas e aí ficou ali, ó, hexabin, abre parênteses entre aspas 3C, fecha aspas, fecha parênteses, dou enter e a resposta que ele me dá é 111100, exatamente a resposta que a gente encontrou ali então na nossa alternativa da letra B. Para essa nossa função hexabin, que como eu disse, converte um número hexadecimal em binário, né? Beleza, pessoal. Uh, vamos uh, continuar aqui. A Vika perguntando: essas funções funcionam também no Calc? Também funcionam no Calc, certo, pessoal? Tanto aqui no uh, Excel como no Calc. A Jacecare perguntando: professor, sem as duas aspas muda? Muda, porque se eu não colocar as aspas, ele vai achar que aquilo é uma referência de célula. E vai pedir para corrigir. E aí não vai dar certos Então aqui tem que cuidar, porque nesse caso tem que estar entre aspas, né? Beleza, pessoal. Vamos continuar aqui com as nossas questões. Vamos pegar agora aqui a nossa questão número 7 da aula de hoje, né? Vamos pegar a nossa questão número 7. Ele tem um pedido do Irã Silva. Faça de binário para hexadecimal. Então vamos fazer isso, pessoal. Vamos fazer de binário para hexadecimal. Vamos tentar esse, essa questão, que é a nossa última questão da aula de hoje. Diz assim: com base no Excel 2010, considere que o usuário digitou na posição de uma célula inicialmente vazia o seguinte: igual, BinaX, abre parênteses, 111100. E logo após, pressionou a tecla Enter. Qual o resultado da fórmula na célula correspondente? Letra A, 4B. Letra B, 28. Letra C, 9.3. Letra D, 3C. Letra E, 6F. Parece brincadeira, por quê, pessoal? A gente acabou de fazer ali o pedido de vocês. Agora, é por quê? Porque essa questão, ela. Deixa eu só arrumar o áudio. Alô? Aí, essa questão é o contrário do que a gente viu antes, né? Se vocês pegarem ali, ó, olha só. Nós acabamos de ver que o resultado de 3C era 111100. Então, essa aqui está fazendo o contrário, perguntando binário para hexadecimal. É BinaX. BinaX é 111100. Então, obviamente, aqui a resposta tem que ser a nossa letra D. Claro, mas o meu desafio não é esse. Obviamente, aqui, ó, é, como é a última questão, é bem legal, porque ó, todo mundo acertando aqui na sala de bate-papo ao vivo, né? Olha ali, ó, todo mundo respondendo: Iago Gomes a letra D, Soares Souza, a letra D, todo mundo aqui, letra D, claro, porque se o valor 3C. Deu esse binário, então esse binário vai dar, obviamente, o valor 3C. Mas não era esse o objetivo, né, pessoal? Ah, o importante aqui é a gente descobrir agora como realizar a conversão contrária. Então, o objetivo agora dessa questão, de brincadeira aqui, sendo a nossa última questão de hoje, lembrando que amanhã vai ter aula, sim, certo? Ira Silva perguntando, amanhã às 20 horas, Quarta-feira teremos aula aqui ao vivo no nosso canal, vê uma prova logo. Já agradeço muita gente aqui. Bem, vamos lá. Cláudia Souza dizendo, você poderia ter mudado os números, professor. Eu fiz mais para que vocês entendam aí como a gente faz os dois lados, né? Abimael Duarte, a internet, é, quer que eu desista da aula, mas não vou, mas vou longe. <laughs> vamos lá então. Pessoal, vem comigo então, vamos fazer aqui o passo a passo. Todo mundo acompanha aqui. Como é que a gente faz a conversão de binário para hexadecimal, que é a função X? Bem, olha só o detalhe é que é importante, tem dicas importantíssimas para vocês não errarem, certo? Nós vamos pegar então o binário 111100 e vamos destacar o binário aqui, 111100, tá bom? Agora acompanha comigo passo a passo. A primeira dica aqui importantíssima nessa conversão, é separar da direita para a esquerda, quer dizer, partindo aqui da direita para a esquerda, em grupos de quatro dígitos. Então vamos separar aqui esse zero, esse zero, esse 1 um e esse 1. Um. Separei. Por que separar em um grupo de quatro dígitos? E alguém me diria assim, professor, mas se eu separar em grupo de quatro dígitos partindo da direita para a esquerda, Aí, esse outro grupo fica só com dois dígitos. Não tem problema. É como se a gente pudesse lembrar que aqui, à esquerda, nós temos, para completar os quatro dígitos, nós temos zero e zero. Não precisa colocar, mas é só para saber que eu preciso separar em grupos de quatro dígitos. Não formando quatro dígitos nesse outro grupo, que é o segundo que sobrou aqui, basta colocar zero, zero só para visualizar melhor. Isso aqui é só para explicação para entender que nós separamos em quatro dígitos, porque esses zeros à esquerda não fazem diferença nenhuma, né? Mas tudo bem, para a organização mental é importante. Agora acompanha comigo. O que, que nós vamos fazer? Nós vamos fazer a conversão que vocês já conhecem, que é a mesma conversão que a gente fez agora que a gente fez antes, quando convertemos binário para decimal. Agora, quando eu separei em grupos de 4, nós vamos fazer a mesma conversão de antes. Nós vamos uh, multiplicar, multiplicar por 2 no expoente 0, esta primeira posição, partindo da direita para a esquerda. Esta segunda posição vamos multiplicar por 2 no expoente 1. Um. Essa nós vamos multiplicar por 2 no expoente 2. E essa nós vamos multiplicar por 2 no expoente 3, tá bom? Ótimo. Agora o que, que nós vamos fazer aqui, pessoal? Acompanha. Fazer aquela famosa historinha: 2 no expoente 0 é igual a 1, um, 2 no expoente 1 um é igual a 2, 2 no expoente 2 é igual a 4, e 2 no expoente 3 é igual a 8. E aí nós vamos fazer: 0 multiplicado por 1 um é igual a 0. Deixa eu sair aqui para não atrapalhar vocês. 0 multiplicado por 2 é igual a 0, 1 um multiplicado por 4 é igual a 4 e 1 um multiplicado por 8 é igual a 8. E agora nós vamos somar 8 mais 4 mais 0 mais 0, chegamos ao resultado 12. Agora olha uma parte muito importante aqui, esse primeiro grupo aqui de 4 dígitos, aqui na direita que nós acabamos de resolver, retornou 12, mas 12 não tem na base hexadecimal, quando a gente encontra 12, o que, que a gente tem que fazer com esse 12? Lembra? Olha a tabelinha chegando aqui. O 12 equivale a C. Então nós vamos substituir agora o 12 por C. Então vamos pegar esse 12 e transformar ele em C. E aí sim nós chegamos que essa primeira parte aqui de quatro dígitos deu C. Por quê? Porque deu 12 e lá na nossa tabelinha hexadecimal o 12 equivale ao C. Beleza. Agora vamos para essa outra parte aqui. Vamos resolver mesmo esqueminha, lembra? Multiplicar por 2 no expoente 0, multiplicar por 2 no expoente 1, um, multiplicar por 2 no expoente 2 e multiplicar por 2 no expoente 3. 2 no expoente 0 é 1, um, 2 no expoente 1 um é 2, 2 no expoente 2 é 4 e 2 no expoente 3 é 8. Agora vamos lá, 1 um multiplicado por 1, um, nós temos 1 um como resultado. 1 multiplicado por 2, nós temos 2 como resultado. 0 multiplicado por 4, esse nem existia, a gente colocou, obviamente, é 0. E 0 multiplicado por 8 também é 0. Portanto, aqui, pessoal, nós vamos somar agora 2 mais 1. 2 mais 1 deu 3. E agora, como o 3 tem na base hexadecimal, esse não precisa substituir por letra nenhuma. Então, o 3 é o representante desta outra parte que a gente resolveu. Juntando o 3 com o C. Chegamos ao hexadecimal 3C, como acabamos de ver aí como resultado final. Por isso, que o gabarito aqui uh, desse valor binário 111100 em hexadecimal, o resultado é 3C. Como acabamos de ver aí na prática. Mas vamos deixar o Rodriguinho aqui responder, porque eu já vi que o Rodriguinho está impaciente para resolver. Vamos ver se o Rodriguinho sabe resolver essa. Entra aí, Rodriguinho, vamos ver se tu sabe dar a resposta dessa questão. Quero só ver o Rodriguinho aqui em ação. Qual a resposta? Vai dizer que não sabe aí, Rodriguinho, hã? Qual? Não sabe? Sabe sim, e a letra. Vamos ver? D, perfeito, Rodriguinho não é bobo, ele tinha, garanto, ele assistiu antes a questão, né? O Rodriguinho assim, ele nos engana também, porque ele assistiu antes a questão, ele sabia da resposta. O Rodriguinho aqui tá, tá nos aplicando aqui. Ele viu toda a questão, já sabia a resposta antes, se fez ali que não sabia, né? Beleza, pessoal? Então, letra D de Dinamarca, a resposta dessa questão. Claro, a gente só fez aqui a inversão e a explicação passo a passo como a gente resolve essas questões de conversões de bases numéricas. Convertemos aí agora binário em hexadecimal usando aí o Excel e usando um passo a passo para vocês entenderem como acontecem estas questões. Pessoal, como eu disse, essa era a nossa sétima. Hoje não conseguimos fazer 10 questões em função do nosso tempo, né? Eu sabia que hoje essas explicações demandavam mais tempo, então já vou fazendo o meu agradecimento especial aqui a todos que realiz... a todos que participaram, claro, do nosso chat, mas em especial as doações da Priscila Moreira. Obrigado, Priscila. Valeu. A doação do Júlio Souza, grande abraço, Júlio, obrigado de coração. Carlos Rogério da Costa, valeu, obrigado de coração aí, então, a Priscila Moreira. Obrigado ao Júlio Souza e também ao Carlos Rogério da Costa, todos fizeram doações durante a nossa live, durante a nossa transmissão ao vivo aqui. Sempre lembrando, pessoal, que essas doações são muito importantes, porque são essas doações que mantêm o nosso canal vivo para que a gente continue mantendo uma boa estrutura para continuar publicando cada vez mais aulas gratuitas aqui no canal. Meu agradecimento também especial à participação especial do professor Jorge Barti, que hoje veio dar uma ajuda aqui no nosso canal não esqueçam de se inscrever também lá no canal do professor Jorge Bart no YouTube também seguem ele no Instagram professor de raciocínio lógico matemático que vai sempre nos acompanhando aí também nas nossas lives. Valeu então grande abraço a todos aqui a é Marlete Jardim deu vontade de assistir agora, valeu Obrigado José Rigo aqui grande abraço também sempre acompanhando a nossa transmissão. Vamos ver quem mais aqui. E lembrando que amanhã, né, pessoal, não esqueçam, né? Amanhã nós temos às 20 horas mais uma transmissão ao vivo aqui no canal. Nos ajudem a compartilhar o link da nossas lives, o link do nosso canal com os amigos. Compartilhem nas redes sociais. E não esqueçam também de se inscrever lá no nosso. De escrever, não, desculpa De nos seguir lá no Instagram. É arroba logo. Sempre muito importante, porque. Isso vocês conseguem acompanhar aí qual, quais são os horários que a gente vai divulgando uh, os horários das lives. Eu vou deixar o link aqui para quem quiser acessar o nosso site e também vou deixar aqui a indicação na sala de bate-papo do nosso Instagram, arroba underline, logo. Certo, pessoal, obrigado então à presença de todos vocês. Até amanhã. Valeu pela presença, grande abraço e bons estudos!